Nosso amor nasceu, foi pra ficar. E eu vou te amar, Fernando. Eu queria ser uma artista, ser querida pelo público brasileiro, pelo público do mundo. E bem sei que eu tanto amei, não terei jamais. Ela sofreu com fome, preconceitos, abusos. Hoje você vai saber um pouco da história da cantora Perla e como ela vive atualmente.